Chega! Tá bom, tá bom. Fala! Fala agora! Fala agora! Olha pra mim, não faz porra nenhuma! Porra nenhuma! Cadê o baiano? Porra! Cadê o baiano, porra? Fala logo! Só que eu ia subir armado, parceiro. Minha missão não era mais garantir o sono do Papa. Sai, sai, sai! Mas pra fazer isso, eu tinha que pegar o baiano. Costa! Sai! Costa! Abre! Bora, vagabundo! Corre! Bom dia, filho. Bom dia. Não, tu perdeu. Bora. Vai dar medo. É você o estudante? Sabe voar? Não, senhor. Você é estudante? Baixa aí, joelha. Joelha aí, pô. Deixa eu falar uma coisa pra você, filho. Eu não é ninguém aqui, não. O teu filho tá me comendo contigo. Posso me falar aí, meu chefe? Peraí. Não vai na cara, não.